Brasileirão Açaí 2023, 15ª rodada, Corinthians versus Grêmio. Aos 49 minutos da segunda etapa, o atleta número 9 da equipe de branco e preto, em ação de bloqueio, com o braço em posição antinatural e aumentando seu espaço corporal, intercepta um cruzamento à área. O bloqueio da bola com o braço nesta ação caracteriza infração de pênalti. Portanto, uma penalidade deveria ser marcada no campo de jogo. E quando não marcada, o VAR deveria recomendar revisão para tal ação. A seguir, os áudios da comunicação entre campo e cabine. Os dois zagueiros estão lá. Isso. Correu Vai em com o campo. primeiro pau. Atenção, segundo. Defesa. Se tiver que Cabeça lá dentro da área. Cabeça lá dentro da área. Olha o braço. Ok. Legal. Toca no braço, mas pra mim. Aguarde checando, mas pra mim, tá? Se toca no braço, toca no corpo, tá? Pra mim não é nada. Natural. Só tá checando. Natural o lance pra mim. Aguarde, pra checando. Aguarde, ele checando. Joga tá checando. Ele joga volta, a bola, põe bola outro, direto pode no braço, na posição natural. Isso aí. Põe na câmera 4. Põe na câmera 4. Aguarde, tá, Júlio? Vai. Sim, tranquilo. Vai. Nada. Deixa esse aqui. O braço dele tá normal. Não tem bloqueio. Não toca no antes, né? Põe na 5. Como tá? Eu quero ver se ela vai pegar no pé desse jogador aqui embaixo. Volta. Sim, tranquilo. Tranquilo, calma. Direto no braço. Calma. Ela vai direto no braço dele. Calma. A bola tá aqui. A bola tá aqui, Renato. Considerou a bola tá aqui, Renato. Olha lá. A bola tá aqui. Um movimento natural pra jogada, tô vendo. Põe na 16,50. Checando. Aí. Tá checando. Okay. Tá checando. Volta nesse lance anterior aqui da área pra mim ver. Aqui tá tudo okay. Tranquilo, tá, Emerson? Ok, aguarde um pouco, Wilton. Nesse lance aqui atrás. Volta. Nessa disputa do jogador, vai. Tira aí, tira. Vai. Jogaram a chuteira lá no Luan lá, tá? Cabeça com cabeça. Cabeça com cabeça. Cabeça. Ok. Tá. Delei. Volta mão. De novo na mão lá. Falta. Aí, Mosquito! Vai. Parei, Luan. Ok. Aí. O jogador, mesmo estando com essa mão nessa posição, acho que ele tá natural pra disputa da bola. Pra defesa. Pra defesa, ok? E não tá com a intenção de bloquear. Pra mim não tem mão. Ok? Não acho que tá muito aberto não, Emerson. Oi? Não acho que tá muito aberto não? Tranquilo, não é possível não. Tá, mas pra mim ele não tá com a intenção de bloquear. Ele tá com a intenção de disputar a bola. Diferente de bloqueio. Ele tá recolhendo o braço. Ó. Ele não tá indo com o braço em direção à bola. Ele tá recolhendo. Ô, Hilton, lance checado, ok? Pode jogar. O jogador tá recolhendo o braço, tá em posição de disputa e a bola vai em direção ao seu braço, ok? Ok, Emerson. Uau.